Passe. Não, passe. Passe. Ai, passe. Mais se. Não, mais. Mais se. Não, mais. Esse toi. Jeito, hein? Esse to gabagai. Não, jeito. Tô gabagai. Né? Jeito, hein? Esse to gabagai. Tô gabagai. Jeito, hein? Isapai. Já, pai. O gabagai. Deixa pau gabagai. Essa pau gabagai. Aí, deixa pau gabagai. Carrai. Carrai. Carrinho gabagai. Carrinho gabagai. Carrinho gabagai. Esse. Xixi. Essa rai. Aí, chá. Isso vai. Sou bem. Isso vai. Aí, sou bem.